Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre AME Digital, agora com cartão de crédito. Pois é, o AME soltou aí o seu primeiro cartão. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Boa noite, Leandro. Leandro aqui, Arimaté de novo, de Queimadas aqui na Paraíba. Olha só, pretinho aqui, tá? Na mão, o Elite Platinum, uma conquista que eu tive. Agradeço muito isso a você, tá bom? Um grande abraço, uma boa noite, um ótimo final de semana. Valeu, Leandro, pelas suas dicas, pelas suas orientações. Valeu mesmo. Gente, quem é que não conhece o AME Digital? Pelo aplicativo do AME Digital, você pode fazer muitas operações aí financeiras, incluindo o auxílio emergencial também, pelo aplicativo do AME. E agora você pode solicitar o cartão de crédito do AME. Vamos então navegar no aplicativo do AME Digital? Muito bem. Quando você entra no aplicativo do AME Digital, você dá de cara com esse banner aí chamando atenção para o cartão pré-pago da AME. Acabou de chegar. Peça o seu sem conta no banco, nem burocracia. Zero taxas. O cartão é de graça, sem tarifa. Você não paga nada. De graça mesmo, tá bom? E você pode clicar então na opção Quero Pedir o Cartão. E você clicando em Quero Pedir o Cartão, simples assim, vai pedir para você completar os dados, como o seu nome, o CPF vai vir automático por causa que já está constando no aplicativo, o seu nascimento, para você confirmar, o estado onde você nasceu, a cidade, e o endereço onde você mora. Tudo certinho, bateu, você clica em Confirmar. Prontinho, já vai receber o cartão AME. E depois você vai entrar, vai aparecer para vocês, conforme eu estou mostrando na tela do vídeo, o cartão pré-pago, o seu pedido está em avaliação. Já recebemos sua solicitação, em breve você saberá se seu cartão está em produção. E aí você coloca Entendi, tá ok? O cartão AME é emitido pela empresa AcCard, a mesma empresa que já tem aí os seus cartões AcCard, que tem cashback, né? E o AME também trabalha com cashbacks, né? Então, vamos dar uma navegada no aplicativo do AME para vocês conhecerem um pouquinho essa conta digital AME Digital. Clicando em transações, você vai encontrar aí várias opções conforme eu estou mostrando na tela do vídeo, né? Depositar, você pode depositar nas lojas americanas, da minha conta bancária, com cartão de crédito e com boleto. Você pode transferir para a conta AME, incluindo cashback ou cartão de crédito. Juntos somos mais solidários. Você pode doar, né, para a instituição financeira um valor aí junto à sua conta. Tem uma campanha Cuidado com Idosos e campanha Inverno Solidário. Doações, você vai clicar em doações, vai aparecer para você várias entidades que vocês podem fazer doações, tá ok? Cartões AME, você vai observar que o cartão de crédito da AME pré-pago vai aparecer para você nesta opção. Melhores cashbacks, Americanas, Submarino, Shoptime, Soul, Barato e lojas americanas físicas são os parceiros de cashback do AME. Plantão Covid-19, no caso, as informações sobre a Covid-19 coronavírus. Recarga de celular, gift cards, jogos, empréstimo pessoal. Aqui você pode escolher várias empresas de empréstimo, aqui no caso pessoal, com garantia, né? Então eu vou clicar aqui com sem garantia, ex-empréstimo até R$500 e empréstimo flex até R$30 mil. Você pode solicitar aqui também o seu empréstimo pessoal, caso assim apareça no seu aplicativo, tá ok? Spotify, pré-pago, serviços, vender com AME, pagar boletos, pagar nas lojas americanas, Uber, pré-pago, transporte público, passagem rodoviária, ingressos, Cabify, Bike Itaú, AME Cupons, Bazar ao Vivo e Doutor Consulta, que é um novo produto do AME, que você pode contratar aqui consultas online aí pelo Doutor Consulta, tá ok? Posso clicar então pagar contas por aqui nesse Vzinho aí do AME e posso clicar em carteira e adicionar no cartão de crédito, tá ok? Ou cadastrar vale refeição, ou até mesmo alimentação. E por aí vai. Então o AME, você observa que tem muitas funcionalidades na sua conta digital e tudo isso de graça. Toda vez que você fizer compra com o AME pelas lojas parceiras, você ganha cashback. Esses 12,51 que vocês estão vendo é referente a uma compra que eu fiz e ganhei cashback, tá certo? Eu vou ganhando muitos cashbacks. Já mostrei um vídeo informando para vocês sobre este assunto.
Tá aí para vocês a novidade do AME, cartão de crédito pré-pago emitido pela empresa Aquicard. Aqui no canal, cartões de crédito alta renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então? Abraço de hoje vai para todos os nossos amigos, membros, inscritos do canal. Um abração a todos os membros, todas as versões, as quatro variantes. Iniciante, ama o alta renda. Pleno alta renda, Black Card Luxo, do grupo do WhatsApp. Um abraço para todos vocês. A todos, aos mais de 460 mil inscritos. Meu muito obrigado para todos vocês, de todo o Brasil, de todo mundo, ligadinho aqui no nosso canal, Cartões de Crédito Alta Renda. Ah, lembrando, nosso canal é verificado pelo YouTube. É, nosso canal foi verificado. Agora, juntos, somos mais fortes. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.